susto. Irã, o que tá fazendo aqui, cara? Pra ver o avesso do palco que não foi, né, meu amor? Eu não... Você tá tão gostosa hoje, meu Deus. Você se mexe maluquinha, sabe? Não, eu não posso, cara. O Jorge vai me chamar, eu tenho que apresentar algum curso. Tem que... Não, rapidinho. Meu Deus. Você tá tão cheirosa. Tão cheirosa, meu amor. Nossa, ó, a gente tá pertinho. Quando ele chamar, a gente vai ouvir. Tá? A gente vai ouvir? É? A gente vai ouvir tudo que ele vai falar. Ai, eu não posso. Tá com saudade, tá? Tô vendo de saudade. Rapidinho, ó. Você que esse filho é meu, não é? Hein? Lógico que eu vou te dar tudo que você quiser, tudo que você sempre quis, sua. Eu tô falando agora você. É isso aí. Tu tá maluco, irmão? Eu tô completamente louco, eu tô completamente. Exatamente. Tira. Tira a calcinha, vai. Calcinha. Tira. Calcinha? Não, calcinha não. Calcinha não. Irã, calcinha não. Ai! Que é? Vem cá, vem. Tem uma surpresinha pra você. Que safado, vai ficar assim toda de roupa, isso é? Claro que não. Aqui, fica aqui e não sai. Tá, não? Tá, fecha os olhos, é melhor. Gostosa. Sueli, a galera toda sabe que você não tá grávida coisa nenhuma. Vem cá, você quer dar o golpe da barriga em todo mundo do divino, é isso mesmo? É. Eu vou querer meu dinheiro de volta com juros cambal, vou cobrar cada centavo. Sueli, acabou a brincadeira, acabou a moleza. Agora você vai ter que se virar nos 30 como todo mundo tá fazendo aqui. Vocês não podiam ter feito isso comigo. Mas o que é isso, gente? Como é que pode? Esse clube virou o quê? Um antro de perdido. Não olha, Adalto! Não tô olhando não, amor. É que eu tô com pena da coitada da menina. Ué, sinta a pena, mas sem olhar, tá bom? Me dá essa blusa aí rapidinho, eu tô pelada, por favor. Todos nós fomos expostos ao ridículo, né? Que tal? Tá sentindo gosto do ridículo agora, você? Fala isso. Hein, Sueli? Por favor, moço. Pra quê, Sussu? Tu tá acostumado a mostrar as carnes, não é mesmo? Então aproveita que tu gosta e faz exibição da figura. Vocês vão me pagar, ouviu? Vocês vão me pagar. Fila isso. Vem. Pelo amor de Deus, ela não merece passar por essa humilhação? Ela merece sim, porque ela enganou todo mundo. Que isso? Alguém ajuda essa garota, gente. Tá aí, coitada. O que tá acontecendo nesse bairro? Todo mundo endoidou agora? Gente, dá licença, dá licença. Sai, Gente, aonde vai?